Olha, é um prato. É banana. Vamos despertar o que está a porta do vacuno. Estava tão louco.
ficamos dentro de um carro, não é? Ficamos dentro de um carro e juntar. Espero que é. Então você que tem dinheiro. Então mesmo que tem dinheiro, mesmo que tem 40 libras, não tem que procurar, mesmo que tem 40 libras, mas é assim que eu quero. Mas eu sei que tem mais. Não, não, mesmo que tem mais. Vocês têm que pensar que muito dinheiro vai botar no vapor, então vocês têm os cabelinhos dentro. Olha, eu gosto de sacar um coxê doce. Um coxê doce. Um coxê doce. Bom, bom. Eu vou. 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 Eu